isso aí, molecada. Aqui quem tá falando é o Marcelo Formiga. Hoje eu vou ensinar uma manobra pra vocês que se chama Crooked. Ah, moleque! É uma manobra básica, porém, pra você dar o crooked, você tem que aprender primeiro o nose slide, entendeu? Só que o crooked, você posiciona o pé de trás cheio, o pé da frente cheio, posiciona bem do lado da borda e ele é mais ou menos isso. Certo, rapaziada? Depois que você aprendeu o crooked, você pode juntar ela com várias outras manobras. Espero que vocês tenham aprendido. Marcelo Formiga, na sessão das ruas. É isso aí.